black on black, I swear you're late. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. Fala galera, aqui falando bem, com o Zex entrando mais um vídeo de Gangue Beast no canal. Vou matar os caras que é brabo. Mata ele, Dex. Tá comigo aqui, seu Dex. Ah, não, esse cara, fala aí galera, esse cara, eles estão tentando quebrar o bagulho aqui, velho. Tá mesmo, é? Deixa não, cara. Deixa aí, joguei. Chutei. Oh, meu Deus. Ih, cara, pera aí. Oi, foi você que caiu. Foi eu que caí. Voltou normal seu jogo? Voltou. Era isso mesmo, tinha que reiniciar. Ah, então. Estranho, né? O nosso. Tipo, igual. Ô, mano, o pior de tudo é que tem dois caras batendo na corda e não consegue quer cortar a corda. Tá passando a mão na corda. Olha lá, velho, não consegue, velho. Pelo menos eles estão tentando. Olha lá, o outro se jogou tentando, velho. Meu Deus. Ah, não. Puto, o cara pulou pro outro. Cagou, na verdade, né? Aham. Se ele cortar lá, ele cai. É que tá fazendo, cara? O que tá acontecendo, cara? Ele quer cortar o outro. Cortar o quê? Aquele ali, ó, pro outro cair. Ó! Nossa! É um trocando pro lado. Ih, já foi. Aí, foi. Ih, morreu. Ó, o outro segurando os dois, ó. É isso. É o carinha lá que você acha que é bom. Tá aqui, Beco, vou bater nele. Oxe! Oh, só peguei seu boneco, cara, calma. Ah! Aí, agora voltou a palhaçada do São João. Para, velho! Ô, mano! Você não viu o que esse cara fez, velho? Ele me pegou, pulou, me jogou e grudou, velho. Eu vi você tentando jogar ele. Vai morrer, essa desgraça. Essa miséria aqui não tá querendo... Beco, tem um cara do outro lado do container. É mesmo? Uhum. Eu quero te vingar, cara. Ele vai entrar no container, Beco. Vai! Isso não é bom pra ele. Aí, caiu. Ô... Ah, nossa, eu falei, tem outro cara no... What the fuck? Ai, que merda. O que aconteceu aí? Você, cara? What the fuck? O que foi nossa, isso, cara? O verdinho tava dentro do container. Mano, o que aconteceu ali? O bagulho caiu inteiro, mano. E aí? Qual foi? Não sei, será que foi a atualização? Sei lá. Pô, tava lá de boa, mano. O bagulho caiu inteiro, velho. Tava de buenas. De buenas. Vem cá, seu merda, vem cá, vou te guindar. Sai, sai, sai daqui. Sai. Ah, meu Deus, não. Vamos partir pro outro. Oh! Ok. Ok. Não queria mesmo, mano. Até travou o outro container. Ué? Ok, jogo, galera, o que tá acontecendo aqui? Mano, o bagulho tá... What the fuck, também descer. Yeah, yeah, yeah! Só falta o outdoor cair, cara. Vou te ajudar com esses caras aqui, vai. Aí, joguei o som. Ah, o som bugou de novo. Sai daqui. Pronto. Nossa, aí. Agora o som bugou. Boa. Zoado pra mim. Sai, sai, sai! Vai guindar o caraca! Não! Não! Não, não, não pode dar draw, não, cara! Não! Não! Quem disse que vai dar draw, cara? Nossa! Não! Ah, não acredito, mano! Otário! Mano, é muito zoado essa tela, velho. Se fudeu! Beleza? Vamos lá, pega os operários. Nossa, o som bugou agora também pra mim, cara. O som bugou hard. Não tem mais música. É. Eu caí. É. Ai! Que tá acontecendo? Oxi! Que isso? Nossa! Ih! Nossa, quase, Greg. Grudei. Ó. Oxi. Oi, quase tá que eu fiz isso aí, ó. Ah, foi, quase. Se você? Não, é sério, quase que eu fiz isso lá, aí. O cara vai voltar, soltou. Ó. Vai nada. Oh. Olha aqui, filho da mãe. Boa, moleque. Foi buscar, é velho. Agora a música voltou. É, então, volta aí quando pô, voltar no jogo. Pô, três caras diferentes, mano. Vermelho, verde e o roxo. O roxo é você, né? É, nossa senhora. What the fuck? O que tá acontecendo? Não, cara! Não! Não, cara! Solta, eu não tô te entendendo, cara! O que você tá fazendo, mano? Eu ia te ajudar, velho. Você ia me ajudar?
Porra, cara. Olha lá, tô me descendo de novo, cara. Que merda. Beleza, galera. Tivemos que entrar no servidor gringo. Meu Deus, olha esse ping, cara. Que você entrou na China, né? Você entrou na China. Já sabe quem matar, maluco. Já sabe quem matar, maluco. Ah, é? Cadê? Esse aqui, ó, verdinho. Já joguei o roxinho. Calma. O Nossa, roxinho tá tudo travando pra já mim. Já joguei o roxinho, porque eu sou nervoso. Cadê o verdinho lá em cima, é? Ou esse daí? Ah, não. Ah. Nossa, velho, tem alguma coisa errada aqui, mano. É o ping, mano, do caraca. Meu Deus. Tá tudo lagado pra mim. Ah, oh, eu tô morrendo, velho. Eu tô morto. Nossa, mano. É muito lagado, cara. Meu Deus. Mano, tá muito lagado. Sério, pra mim tá tipo... Ah, não, eu tô flash, morrendo. Ah, mano. Então, Dex, está nas suas mãos. CG, forte. Então, já morreu mais dois. Só falta vocês três. Vai, Dex. Nossa, tá sem música, tá sem tudo, galera. Tá sem nada, tá horrível isso aqui, mano. Tá horrível! O que tá acontecendo? Olha lá, acordou dando choque térmico. Não, você não vai deixar esse cara ganhar, não, né? Nossa! Caraca, quebrou a costela ali, mano. Já era. Azedou. E os dois vão enrolar, hein, mano. Você... What the fuck você tá fazendo? O que você tá fazendo, mano? Mano. Correr pra cá pra não poder... Vai, então limpinha essa bunda pra cima aí. Ah, meu Deus. O cara tá te zoando aí, cara. Olha lá, olha lá. Ó. Oh. Era bait, Beco. Agora segura aí, cara. Ih, já era. Ela subiu o tetinho aí, você ficou aí, otário. Ah não, Dex, sobe do jeito que ele sobe, velho. Não é de lado, cara. Nossa senhora. Olha lá, pronto. Ai. Olha lá, ele tá nervoso. Nossa, cara, tá sendo espancado pelo gringo, mano. O Glingo. Não Glingo, dá, velho, tá meu bagulho tá alagado aqui. Eu tipo, tô teleportando, mano. Quando eu vou ver, eu tô no chão, quando eu vou ver, eu tô batendo. Aí, ó, peguei o roxinho, nada a ver, mano. Eu tô teleportando, velho. Aí, pegou, velho. Vai. Ai, meu Deus do céu, velho. Meu Deus, ganha essa fase, pelo amor de Deus. Eu não quero mais ver essa fase lagada. Aí, cara, derrubou ele, vai. Não. O que você tá fazendo? Ah, não. Ah, meu Deus. Aí, ó. Nossa senhora. Meu Deus, tá acontecendo, velho. Ô, velho, que... Isso, aí. Garoto! E... Não acredito nisso! Não acredito nisso! Então é isso aí, galera. Nosso vídeo ficou por aqui. Espero que tenham gostado aí desse gangbug hoje aí. Hoje nossa, foi gangbug, cara. Foi tenso. Mas é isso aí. Deixa o like se você não for inscrito. Se inscreva. Valeu, falou. É nóis. Passa no canal do Sr. Dex. É nóis, galera. Deixa o like. Fui.